ganhar a bola. Esse eu quero ver. O Wilson foi assaltado. Ô desgraça, o que? Tu não joga assim, né? É. Hoje a vida na forçada é. Os caras não jogam essas coisas. Tomaram tudo, né, cara? Ô Juninho, três jogos eu joguei contigo, eu só joguei uma vez. Ah. Força, Júnior!
Não aproveitou. Ele tem uma Santa Rosa que vai. Não é o cara que é o Joguei 15 nele. Joguei 15 nele, perdi. Eu sou de dois.